tudo certinho aqui com vocês. Eu continuo aqui em São Paulo, né? Agora eu tô aqui na Copart Leilões, aqui no pátio de Itaquaquecetuba. Aí tem vários carros para vocês. Olha só que coisa linda, hein? Esse vídeo é só carro antigo aí, né? Carrão restaurado. Tem essa F1000, hein? F1084, tá linda. Eu vou mostrar para vocês detalhadamente. Tem também Gol quadrado, Paraty quadrado, Toyota antigo, Kombi também restaurado. Muito carro legal. Então já vai deixando o seu like aí, né? Quem não é inscrito, já se inscreve também. Quem puder compartilhar, compartilha aí o vídeo nos seus grupos do WhatsApp. Ajuda o canal, ajuda você e ajuda principalmente quem tá recebendo. E também, né, deixa seu comentário aí, se tá gostando do vídeo ou não. Eu tô aqui hoje, olha só, encontrei mais um encrenca aí, hein? Encontrei mais um Bruno, né? Olá, aqui galera, em São Paulo, bem? Esse aqui é o Bruno. Palmeirense sofredor também, pra variar. Sofredor não, só ganhador, não, né? Ganhador. Mas tem que zoar, né? A única alegria do Corinthians é zoar os palmeirenses hoje, né? A única alegria. Então, pessoal, tem muita gente pedindo aí, né? Consultoria aqui em São Paulo, avaliação. Meu contato, ele não tá mais trabalhando com isso. Então, o Brunão vai assumir essa posição aí, né? O Bruno de Curitiba, que você já conhece no canal aí, né? Indicou o Bruno, cara, muito gente boa, conhece bastante de carro, compra muito carro em leilão, então vai assumir essa parte aí, beleza? Então vamos lá, quem quiser lá, consultoria, galera, eu vou deixar o link, né, da consultoria com telefone, contato, tudo na descrição, né? Entra lá e vê certinho como é que funciona. Isso aí, Brunão, como é que tá? Como é que tá essa coisa linda aí? Tá linda demais o carro, tá todo, né, restaurado, cara? Novinho. Cara, tá muito, né, cara, essa muito. Daqui. Olha aí, pra quem gosta, eu mesmo, pessoal, quando eu posto F250 antigo assim, F1000, o pessoal adora, né? Essa daqui mesmo, meu amigo, vai dar uma briga legal. Não, e detalhe, tem ar-condicionado. Ar-condicionado. Tem ar-condicionado. Olha o ar-condicionado, galera, como é que era aí antigamente, hein? Olha só, ar-condicionado. Será que dá, não, nem consegue dar partida, né? Não, partida não. Depois acontece alguma coisa aí, não deixa a gente entrar no pátio. Vamos abrir. Cara, o motor desse carro tá lindo, tá lindo. Só lembrando, pessoal, não esquece do like aí. Quem quiser, né, participar de leilão em São Paulo, mora fora, né, quiser a consultoria, o link tá aqui na descrição do vídeo, hein. Olha aí, Brunão, que coisa linda, coisa esse linda, motor, viu? Hein, cara. Olha só, pessoal, restauradinho, tá linda, restaurado. É aquele negócio, esse carro aqui é o VMC, né? Copart Leilões tem esse serviço que é venda meu carro. Segurou aí? Segurou. Segurou. Segurou, porque isso aqui é um peso, cara. Isso aqui é ferro puro, isso aqui é aço puro, esse capô dela aqui. A Copart Leilões tem um serviço que é VMC, venda meu carro. Você tem um carro, né? Não quer se incomodar ali com venda, ficar mostrando o carro pro pessoal, né? Fazendo test drive. É o pessoal, muitas vezes, né, tem gente querendo roubar. Já vi casos aí que o pessoal sequestra, né? Até um senhor, mataram a filha de um cara que tava vendendo o carro, né? Foi mostrar o carro com a filha. O cara sequestrou, ele acabou, matou a filha e tal. Né? Dá muito rolo, tem muito problema. Não quer se incomodar com isso? Bota o carro aqui para vender no leilão. Eles vendem bem, né? A capilaridade deles é muito boa, é a todo o Brasil, né? Eles trabalham bastante com rede social. Então tem gente do Brasil todo, né, comprando o carro, dando lance online aí para comprar o carro. Então você vende bem e não se incomoda. Igual essa F1000, né? Essa F1000 com certeza, né, vai vender muito bem, né? Vai vender muito bem porque é assim, não tem preço, né? É um carro que não tem preço, né, Bruno? É um carro sem preço. É um carro assim, raridade. É raridade, pessoal. É um carro assim que, meu amigo, é assim, né? O preço é assim, o cara vai pegar esse carro para dar um rolezinho final de semana com a patroa ali, parar no posto de gasolina, no encontro de carro antigo ali, né, para tirar uma onda, tomar uma cerveja, um café ali e pronto. Porque o carro tá lindo, tá linda essa F1000, hein? Quem não tem bem, né? Não tem aquela nostalgia. Quem é da década de 80 ali, 70, né? Tinha um avô, um pai, um tio que tinha um carro desse aqui, sempre tem aquele momento de nostalgia, ele com certeza vai querer um carro desse, hein? Então tá aí, pessoal, essa F1000 tem 84, tem muito carro, hein? Tem muito carro quadrado lá atrás, eu vou filmar lá pra vocês, beleza? E tem muito carro também, então fica de olho no canal que tem muito carro aqui no pátio. Olha só o pátio da Copart, olha só quanta coisa aqui, hein, pessoal? Carro, moto, então vou fazer vários vídeos, vou passar a tarde aqui hoje, né, filmando para vocês, então vai sair vários materiais legais no canal. Vamos lá para cima filmar os outros carros. Já filmamos ali para vocês a F1000,
84 tem esse Gol aqui. Esse Gol aqui é um 10 anos mais velho, hein? 94. Então é um carro que vocês gostam muito. Muita gente pede pra ver, né? Carro quadrado, pra eu filmar carro quadrado no leilão. Apareceu, com certeza eu vou filmar. Esse Gol tem uma Paraty também, tá muito lindo ali pra vocês, hein? E aí, Bruno, como é que tá esse Golzinho aí? Uau. Aparentemente parece que tá bom, carrinho. Não é, muito só pra lá, você gosta mais de carrão, né? O Bruno, é. Bruno é só carrão importado, só Mercedão, bem. Tá bonito, hein? Suspensão preparada. Nossa, rodinha, né? Rodinha roda 17. De, rodinha 17, bem bonita também. Os bancos também. Vamos ver. Tem esqueminha pra. Olha só, pessoal. Restaurado tem assim, tá queimado aqui, né? Cigarro, semente. Mas tá bonito, hein, pessoal? Tá bonito o interior desse Golzinho. Tem até a trava, hein? Isso aqui era até a trava de câmbio, era? Aqui pra... Era a trava de segurança, tem até a trava de segurança pra não roubar. Olha aí, ó. Até a trava de segurança, hein? Na goleta, hein, pessoal? Então, assim, ó. O Gol tá com 232 mil quilômetros rodados, hein? Mas tá bem bonito, hein? Bem bonito o interior desse carro. Então, se você se interessou, né, num desses carros, no final do vídeo eu vou deixar, né, o... um vídeo explicativo de como você participa do leilão, né? Eu vou mostrar para vocês como é que você entra no site, como é que você se cadastra e como é que você acha esse site, esses veículos no site, né? Tem muitos desses veículos ainda não tá no leilão, vai estar nos próximos meses no leilão, mas você já pode favoritar ele e quando ele for para leilão, o sistema, né, o site vai te avisar, vai te mandar um e-mail avisando ali quando o carro vai para leilão, beleza? Vamos ver o motorzão dele. Olha o motorzão do Golzinho, hein? Carburador, cadê o... Esse aqui é o... 1.6, né? 1.6, né? Tu que entende mais aí de mecânica aí, que o negócio, a minha parte de carro é só ganhar dinheiro, é comprar, vender ali no leilão, né? Tanto que eu até tava comentando com o Bruno, né? Eu prefiro mais as avaliações, né? Do que o Bruno, lá de Curitiba, faz. Também tinha um outro avaliador de carro pra mim, que entende mais de carro do que a minha. Porque meu negócio, né? Meu negócio de carro é comprar, né? Ver o que tá bom no mercado. Garimpar bem, ter paciência para comprar bem e revender e fazer dinheiro, né? Essa parte mecânica aí eu deixo para quem entende avaliar essa parte. Vamos ver, pessoal. Vamos ver. Tem mais uma Paraty lá, pessoal. Tá bem linda, hein? Vai merecer. Essa daqui vai merecer aquele like seu, aquele joinha. Essa Paraty, hein? Olha só que coisa linda. Paraty quadrada. Você que gosta de Paraty quadrada, essa daqui eu não tenho um ano ainda, mas eu vou colocar, né, no site deles. Quando ela for para leilão, vai ter a descrição dela tudo certinho, o ano. Mas tá linda, hein? Tá linda essa Paraty vinho. O Bruno já tá aqui dentro, né? O Brunão aí tá aí dentro da Paraty. Olha só. Estofamento dela, pessoal. Estofamento dela tá legal, hein? Tá recaro, bem bonito, né? Banco recaro. Banco recaro ali. Tristep. Que merda é essa aí, Bruno? Explica pra gente. Eu não entendo aquele nada. Barulhinho, né? É fazer o barulhinho só. Fica só no corte de giro aqui, ó. Ah, no corte de segura giro. Segura o botão. Ah, é. Deixa dar uns estouro. Ah, é isso aí, pra isso aí que os caras colocam essas coisas. Só pra isso. Mais nada. Nossa, aí sim. Olha só, vidro elétrico já Paraty. Que ano será que ela é? Depois eu vou ver no site, né? Depois tá sem os detalhes dela aqui. Ela tá com 60 e quanto? 61 mil rodados. 61 mil rodados, hein? Pessoal, mas tá bonito, hein? Tá bonito, estofamento dessa Paraty. Outro carro aí. Pra você que gosta de carro quadrado aí, né? De Gol, né? Volkswagen quadrado. Tá legal essa Paraty. As rodinhas. Olha só a roda dela, hein? Essa aí mereceu. Mereceu o seu like, seu comentário aí, né? Deixa nos comentários se tá legal ou não, o que que você achou do carro. Também os veículos que vocês querem ver. Eu tô filmando essa Paraty, o Gol, porque o pessoal pede muito aí pra mostrar carro quadrado, né? Carro mais antigo, então apareceu, tá aqui pra vocês no canal, hein? Vamos ver a motorização dela aí, motorização. Só tem até o símbolozinho da Alemanha aí e tal, o negócio é... Adesivinho no vidro. É, adesivinho aqui, ó. Ai, cheio dessas coisinhas, hein? Aqui vai fazer sucesso, hein? Olha aí, ó, aí, o motorzão dela aí, hein? Olha que coisa linda. O cara fez toda uma... Nos... Botou umas mangueiras aqui diferente e tal. Que motor que é esse aí, Bruno? Você entende? Eu acho que é 1.8 esse aqui, 1.8? Viu? 1.8. Olha aí, motorzão da Paraty. Deixa nos comentários aí. Você que entende mais aí. É um 6.18. É, deixa nos comentários aí. Vê se descobre aí que ajuda bastante aí, cara. Mas tá linda, hein? Bonito. Tá linda. Essa Paraty aqui... Mereceu, hein? Mereceu o seu joinha e seu compartilhamento, hein? Compartilha nas suas redes sociais, né? Nos grupos WhatsApp.
Numa dessa tem algum colega seu de trabalho, algum parente, né? Algum amigo aí interessado em leilão também, né? Numa dessa viu que você compartilhou, tá interessado, já começa a conversa, já começa a fazer até uma parceria aí para participar de próximos leilões, né? Juntar o dinheiro do pessoal e por aí vai, beleza? Vamos filmar mais carros antigos aí para vocês, hein? Olha que coisa linda esse Fusquinha 68, hein, meu amigo? Olha aí, você que gosta de carro antigo aí, né? Nostalgia. Olha aí, vem aqui, hein? Vem aqui, ó. Ó, pneuzinho, né? Pneu aí. Já deve ser original, né? Pneu dele, né? Tá um arranhão aqui, mas tá aí. É original, hein? Fusquinha bem original. Ó, os banquinhos ali. Quer esse banco aí? Como é que você falou, Bruno? Meia costa. Entra. Banco meia costa. Segundo o Bruno que entende aí de carro, né? Bruno gosta, trabalha bastante com carro. Aqui, meia costa. Cara, que lindo, hein? Que legal, cestinha aqui, ó, a cestinha do Fusquinha. Manopla, olha só, cheio dos detalhezinhos. Esse daqui é, tá com quanto ali, quilometragem dele? 71 mil quilômetros rodados, ó, o sonzinho dele aí, ó. Então, pessoal, tá se interessou no carro aí, né? Entra ali no site, eu vou deixar o site na descrição do vídeo. E também eu vou deixar um videozinho ali no final explicando como é que você entra e encontra esses carros. Cara, olha o teto, é um carro bem lindo, hein? Bem lindo esse Fusquinha aí. Pra quem gosta de carro antigo aí, né? Tá no ponto, hein? Olha só o motorzinho aí. Motorzinho do Fusca aqui atrás. Olha, é original, será o motor? Original. Original? Olha 1300. Aí. 1300. 1300. Olha aí, cara. Fusquinha tá bem legal. Olha só o escape dele aqui. Escapamento que é fininho, né, cara? Olha aí. Parecia um cano. Estranho, né? Cano de uma espingarda. Pá, pá, sai dando. Olha aí, cara. Sai dando tiro. Cara, muito lindo, hein? Muito lindo esse Fusquinha aqui. Tem mais um outro Fusca aqui. Tem mais um outro Fusca ali. Vamos mostrar pra vocês, hein? Então tá aí. Quer um carrinho antigo? Né, pessoal? Já não perde tempo, hein? Entra no site, tá aqui na descrição. Tem o sistema deles, né? Que você favorita o veículo. Se você não tiver nos próximos leilões, você favorita. Quando ele for pra leilão, eles vão te avisar, hein? Vamos lá. Tem mais um outro Fusca ali. Vamos lá. Tem um verdinho, hein? Um parecido ali, mas só que é verde, hein? Olha só. Tem muita coisa, hein? Muito carro aqui no pátio da Copart. Você também gosta de carro antigo aí, nostalgia. O pessoal pede muito, né? O pessoal pede muito pra mostrar Kombi. Olha só essa Kombi, já tá pronta, pessoal. Tá pronta, você já monta, hein? Já monta aí uma pastel, né? Vender pastel na feira, um churro. Além de chamar o carro, né? Chamar a atenção, que é um baita carro. Um carro aí bem bonito, antigo, né? Carro que todo mundo, você passa na rua, todo mundo para pra ver, né? Todo mundo tem aquele momento de nostalgia. Tinha um tio, um avô, o pai, né? Tinha uma Kombi ali, já andou. Quando era criança, adolescente. Olha só, que coisa linda. Que ano que ela é? Essa é 97. 97, essa Kombi aqui. Vamos ver a interna dela aqui. Depois a gente vai mostrar lá atrás pra vocês ali. Olha só, a interna dela aqui, ó, pessoal. Que coisa linda, hein? Tá assim, não tá restaurada 100%, mas pra você terminar de restaurar, vai ser dois toques aqui nessa Volkswagen Kombi. Mas vamos ver atrás, que achei interessante, né, Bruno? Vamos abrir aí pra gente. Vamos abrir pra vocês verem aqui como é que... Que ela já tá prontinha, pessoal. Tá prontinha. Olha só, hein? Tá prontinha, só. Aço inoxidável em tudo, hein? Cara, aço inox, olha, em tudo. Tá bem bonito, hein? Bem bonita essa Paraty. Tá merecendo like, hein? Tá merecendo joinha de vocês, ó. Tem até o fogão aqui pra você colocar as panelas, né? Vendeu uns churros aí. Vendeu um pastel. Ou até mesmo se você tira isso aqui, bota uma geladeira. Vende um açaí aí, um sorvete. Hot dog. Outro dia eu conheci uma senhora que vendia açaí, pessoal. Parou, tinha uma van, só parava na praia, cara. Parava, assim, como era móvel, parava em várias praias, cara, ganhava um dinheirão legal. Ela e a filha, assim, bom. Vendendo açaí, só botava ali, servia, cara. Olha, tá precisando do negócio, tem um dinheiro sobrando. E abre lá também, viu? Abre dos dois lados, lá também. Tá precisando montar um negócio, tá sem dinheiro, tá sem, tô conseguindo um emprego, mas tem um dinheiro sobrando. Pegou dinheiro da FGTS, rescisão ali. Olha aí, compra uma Kombosa, já é um carrão antigo, estiloso, é pra você. E você, ó, tá um toldo ali, e você ainda ganha dinheiro, né, vendendo, né, vendendo alguma coisa aí, né. Pode vender o pastelzinho na feira ali, pode vender, né, também um churros, ou o que você quiser vender futuramente aí, deixa eu abrir aqui, ver assim. Abriu. Ó, o motorzinho dela ali, ó. Ó, o motorzinho dela tá legal aí também. Então tá aí, pessoal. Essa mereceu, hein? Essa mereceu muito aí o like, o compartilhamento de vocês também no comentário. Deixa nos comentários aí se vocês acharam legal,
se quer ver mais vídeo assim desses carros, né? Desses carros mais antigos. Que aí eu vou, tô lendo o comentário ali. Eu, o Bruno, o pessoal, tá lendo, a gente tá lendo os comentários. A gente vai mostrar mais pra vocês, beleza? Segunda aí a música, panela velha é que faz comida boa. Olha só esse Fusquinha 65, hein, pessoal? Fusquinha 65, já tá com os rodão, hein? Já tá com os rodão do Fuscão Preto aí. Rodão 17. Olha aí, hein? Fusquinha 65. Vamos dar uma olhada interna dele aqui, né? Olha aqui, ó, pessoal. Isso aqui até tá um pouco, né? Usado, não tá restaurado, né? Não tá aquela coisa. Mas isso aqui você pega, né? Pra restaurar e pegar uma placa preta nele, já é dois toques, hein? Não vai do... Ó, tem um sonzinho. Tá sonzinho da Pioneer, né? Isso aqui tá mais moderninho, hein? Sonzinho da Pioneer aqui. Esse Volkswagen Fusco, ó, não tem nem encosto de cabeça, né? Mas o forro dele tá bem bonito, né? O forro aqui em cima. Vamos ver o motorzinho dele, como é que tá o... Ó, motor também 1.3, 130, 1.300, né? Olha aí, pessoal, motorzinho do Fusca aí. Esse aqui já tem um escapamento lateral, hein? Que é diferente também, as rodinhas e tal. Então tá aí, pessoal. Gosta de carro antigo, né? Gosta de carro antigo, tem bastante opção. Esse daqui são VMCs, né? São veículos que o proprietário coloca aqui, né? O cara arrumou o carro, tava arrumando e coloca para vender, né? Não quer se incomodar e ficar anunciando, mostrando o carro aí, né, pro pessoal. Deixa eu ver o capô dele. Olha só o stepzinho, tal, bonitinho. Ó, o macaco, como é que é? Macaco não, tem que dar a chave ainda ali, né? Cara, é bonitinho. A fiaceira ali, cara. Fiação do som. Carro. Fiação do carro inteiro. Então, né? Sonzeiro, né? O cara botou um som, botou uma fiaceira aí, ó. Aí, pessoal. Então, aqui também na Compass tem esse serviço, né? VMC. Venda seu carro. Não quer se incomodar aí com anúncio, né? Ficar mostrando o carro pro pessoal final de semana, né? Esse negócio, correr o risco aí de ser assaltado, roubado, até sequestrado. Tem gente que vai falar que vai ver o carro, acaba sequestrando aí para roubar Pix e pra fazer muita bagunça. Bota aqui que o leilão faz esse serviço para você, hein? Serviço chato aí, beleza? Vamos continuar vendo os veículos. Então, pessoal, videozinho aí só com carro antigo para vocês, hein? Então tá aqui o Brunão, né? Tá precisando da consultoria, né? O link tá aqui na descrição. Você que é de fora aí de São Paulo, né? De outro estado, né? Eu vou deixar aqui. O Bruno já compra carro em leilão, né? Bastante tempo, tem bastante experiência aí com a parte mecânica, tudo. Vai mostrar o vídeo detalhado para vocês. Então, já deixa o seu like aí, o joinha, né? Que ajuda muito o canal. Deixa seu comentário aí e por aí vai, beleza? Beleza. Vamos ver outros carros aí. Deixa nos comentários os carros que vocês querem ver, nós vamos filmar para vocês, beleza?